Alessandra Cotrim Guilherme precisou fazer uma cirurgia do apêndice. Depois disso, ela descobriu que estava anêmica. Aconteceu que eu precisei fazer uma cirurgia, né, de apendicite, e fui meio às pressas. E o médico pediu alguns exames antes. E um desses exames, ele chegou em mim e falou, deu uma alteração no exame seu. Ele falou, você não sente nada? Eu falei, não. Sentia, assim, alguma tontura, um cansaço, mas achava que era porque eu trabalhava bastante, né? Aí ele falou assim, não, porque você tá com uma anemia e a gente precisa tratar dessa anemia. Fiz a cirurgia, na cirurgia tive uma complicação, deu uma hemorragia, né? Tudo bem, aí comecei a me recuperar. Aí voltei a trabalhar. Aí um dia, no trabalho conversando, eu apoiei o braço na parede. Aí um amigo falou assim pra mim, o que é isso no seu braço? Aí eu falei, fui olhar, falei, não sei, devo ter batido, tinha um hematoma enorme no braço. Passado mais algum tempo, eu percebi nas minhas pernas vários hematomas, vários. Aí minha mãe falou, olha, parece que tem uma escamação. Eu passei a unha. Quando eu passei, começou a sangrar e não estancava aquele sangramento. Ela ficava mais, a gente chamava a ambulância, levava, trazia para casa, voltava de novo. No fim do ano de 2001 que apareceu a apendicite nela. E com essa apendicite que descobriu esse problema dela da anemia. A anemia era profunda e Alessandra teria que fazer transfusão de sangue pelo resto da vida. Voltei ao médico, aí ele pediu novamente uns exames, aí fiz esses exames, ele falou, ó, já não é mais uma simples anemia, já é um quadro de anemia falciforme. Veja bem, você produz todo dia sangue. Esse sangue que é produzido na anemia falciforme, ele vem com um defeito. Então ele faz com que o glóbulo vermelho, em vez de ter a forma de uma esfera, de um cilindro, de um disco, ele assume a forma de uma foice, por isso que chama anemia falciforme. Esse glóbulo vermelho com defeito é que causa todos os sintomas da doença. Aí eu comecei a passar mal e começou. Eu batia o braço, aquele hematoma enorme. Colocava sangue pela boca, o nariz. Era eu sair no sol um pouquinho, voltar, o nariz começava a sangrar e não parava mais. Aí comecei a ter tontura, eu sempre tive, meu peso sempre foi 56, 57 quilos, eu já estava com 43 quilos, fui passando mal mesmo. Aí o médico já até falou para mim, ó, nós vamos apressar, na semana que vem nós já vamos fazer a primeira transfusão de sangue. E aí eu fiquei preocupada com as transfusões de sangue, eu falei, meu Deus do céu, como que fica agora essa menina viver agora de transfusões de sangue? O cunhado de Alessandra, Valmir Geraldo Fernandes, é enfermeiro e ficou muito preocupado com a doença dela. Deu uma anemia muito forte, ela se queixava muito, erupções pelo corpo, se coçando, hematoma, baixa imunidade dela e reclamando demais. E ela ia para o hospital, tomava soro, voltava para casa, depois passava mal, voltava de novo para casa, sempre indo para o hospital, para casa, tomando soro. E muita indisposição, não tinha disposição para nada, pálida e preocupando a família. Uma amiga de Alessandra insistiu para ela ir à igreja, com fé e oração. Alessandra foi completamente curada. Aí uma amiga me convidou para ir na Igreja da Graça, falou, vamos lá, tem a oração, é muito bom e tal, né? Eu falei assim, eu sei, a igreja do missionário, né? Até falei, eu não gosto dele, mas ela insistiu muito. Aí eu fui. Aí chegando na igreja, o pastor Mateus começou a louvar com o hino Águas Purificadoras. E no meio do hino, ele começou a ministrar. E falou que o Senhor estava curando uma pessoa ali do sangue. E eu senti que era comigo. Porque a partir desse dia que o ministro Mateus louvou e falou isso daí, Deus entrou com providência e ele restaurou o sangue dela. Nunca mais ela teve nada. Ela voltou no médico porque tinha que voltar mesmo, mas ela não teve mais nada. Ela foi melhorando. Hoje é uma outra pessoa, tem uma disposição
muito grande. Anda 40 minutos, 30 minutos e ainda tem disposição para ir para a igreja. É essa transformação na vida dela. A gente percebe que ela foi curada. Faz um ano que eu não tenho mais nada, que eu não sinto mais nada e estou curada. O Senhor Jesus operou um milagre na minha vida, né? E toda a honra e toda a glória seja dada a Ele.